la la ya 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 la la ya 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 la ya. Os cultos na minha igrejinha, vou pra louvar o meu Senhor. Domingo tive uma experiência ao abrir a porta da igrejinha. Vi um monte de formiguinhas e chegou primeiro do que eu. A Bíblia foi aberta em Provérbios 6, verso 6. Provérbios, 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 Provérbios 6, verso 6. Que diz, vai ter com as formigas, ó preguiçoso. Ser sábio e olhe os seus caminhos. Aceitei essa instrução e passei para minha igrejinha. Provérbios 6, verso 6. Provérbios, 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 Provérbios 6, verso 6. La la ya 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 la ya. O Santo Deus de Israel está aqui neste lugar. Vamos buscar, meus irmãos, vamos buscar. O Senhor quer operar, mas temos que buscar. O Santo Deus de Israel está aqui neste lugar. Vamos buscar, meus irmãos, vamos buscar. O Senhor quer operar, mas temos que buscar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar. Glória, a glória do Senhor já inundou esse lugar.